O Bill. Tá certo. Vamos, Sol. Quem vai te ajudar? Desculpa. O Bill. Bill, cola no Sol. Se eu ganhar, eu faço o cafuné que ele pediu ontem. Amizade. É, gente. Muito bem, gente. Atenção. Tá feito. E não dá mais pra desfazer. Os três ajudantes foram escolhidos. E os uniformes estão chegando aí no closet, tá? Assim que vocês.